My name is Edgar. I'm coming from Latvia. It's my first experience in off-road like this. I really enjoyed it, and I think these skills will be useful for me in my future riding. Thank you. Thank you. Olá, sou Beatriz, venho do Algarve. Foi a primeira vez a fazer enduro e gostei muito. Caí, não magoei, portanto vou voltar. Olá, sou Rafa, do Algarve também. Primeira vez, pá, adorei, ando moto normalmente e uma experiência recomendo para qualquer pessoa. Olá, o meu nome é Inês, eu sou de Sintra e foi a segunda vez que fiz e foi espetacular, como sempre.